Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Esse vídeo é para mostrar como estão as sementes plantadas que eu mostrei no vídeo anterior sobre semente de casca dura. Nasceram as duas sementes de pêssego, brotaram. E a semente de ameixa não nasceu. Não sei o que aconteceu. Simplesmente sumiu do vaso. Revirei a terra toda e não encontrei. Não tinha bichinho no vaso. Realmente não sei o que aconteceu. Estou deixando, por enquanto, só pegar o sol da manhã. Quando tiver um pouco mais forte, deixarei o dia todo. Um forte abraço a todos. Muito obrigado pela atenção. Se gostou do vídeo, faça inscrição no canal, dê um like, compartilha. Muito obrigado.